Placas macias, pelo amor de Deus. Será que ainda nós precisamos discutir esse assunto tão definido pela literatura e pela prática clínica? Placas macias são utilizadas para fazerem clareamento com indicações de início e término em pouco tempo. Placas macias não tratam o bruxismo, não controlam o seu bruxismo e muito antes pelo contrário. Elas, por serem macias, elas facilitam a mastigação nessas placas e causam muitos problemas, como por exemplo, dores musculares que são DTM. Procure se atualizar em assuntos que realmente não valem mais discussões.